Cristóvão de Barros foi um personagem histórico português, que fez parte da colonização brasileira. Foi empreendedor funcionário da coroa portuguesa. Advertiu o rei, em 1578, sobre a ausência de uma fortaleza para a defesa do porto do Recife. Filho de Antônio Cardoso de Barros, que foi devorado pelos índios caetés juntamente com o bispo de Pero Fernandes Sardinha, na costa do rio Coruripe, em Alagoas. Antes de mais nada, não se esqueçam de deixar o seu joinha, comentar e compartilhar esse vídeo, se inscrevam no canal. A meta é 1000 inscritos, muito obrigado. Cristóvão de Barros, foi considerado herói na luta e expulsão dos piratas ingleses de Salvador e de índios. Fundador da São Cristóvão, em Sergipe, 3. Mais tarde, recebendo instruções do reino, resolveu criar a Capitania de Sergipe del Rei. Auxiliou a expulsão dos tamoios e franceses da Baía de Guanabara e de seus arredores, possuidor de extensas seis marias em Magé e construtor do primeiro engenho do município, nas proximidades do rio Magepe, próximo ao Morro da Piedade, surgindo aí o desenvolvimento de uma nova civilização, vindo a ser o fundador e mantenedor da integridade do núcleo populacional da futura Magé, com a expulsão, escravidão e o extermínio da população indígena local. Cidadania, Brasil Colônia Progenitores, Antônio Cardoso de Barros Cônjuge, Isabel de Lima Filhos, Antônio de Barros Cardoso Ocupação, Administrador Colonial. Em 1565, Simão da Mota recebeu a doação de uma seis maria localizada no Morro da Piedade, a poucos quilômetros do local onde atualmente está localizada a sede municipal de Magé. E aí construiu sua moradia e começou a exploração dessas terras que eram originariamente habitadas por índios da tribo Timbiras. Alguns anos mais tarde, por volta de 1643, surgiram outras localidades nas proximidades. Entre elas citamos a Pacobaíba, mais tarde denominada Nossa Senhora da Guia de Pacobaíba e a Guia de Pacobaíba. Graças aos esforços dos colonizadores, a contribuição do trabalho escravo e, ainda, a fertilidade do seu solo, as localidades gozaram da invejável situação no período colonial. A importância do município durante o Segundo Império era grande. Para avaliá-la basta observar que em suas terras foi construída a primeira estrada de ferro da América do Sul, inaugurada a 30 de abril de 1854. Esta estrada, que se denominou Moai e depois Estrada de Ferro Príncipe Grão-Pará, ligava as localidades de Guia de Pacobaíba e Fragoso, numa extensão de 14.500 metros. Como ocorreu em todas as zonas agrícolas do país, com o advento da Lei Áurea, Magé teve uma fase de declínio, sofrendo forte colapso na sua economia, agravada pela insalubridade do clima e pela obstrução paulatina dos rios e canais.